Oi, gente, bom dia. Eu sou a Priscila Mazenotti, chefe de reportagem da Rádio Nacional. E a segunda-feira começa com reunião do Grupo de Lima, grupo formado por 14 países e que vai ter a reunião coordenada pelo presidente da Colômbia, Iván Duque. O vice-presidente dos Estados Unidos, Mike Pence, participa e deve cobrar novas sanções ao governo de Nicolás Maduro. O vice-presidente do Brasil, general Hamilton Mourão, e o ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, chegaram ontem a Bogotá para participar do encontro. Aliás, o Brasil continua com as ações humanitárias na fronteira com a Venezuela. Ontem, inclusive, o governador de Roraima, Antônio Denário, anunciou o decreto de calamidade na saúde por falta de condições em atender às vítimas que conseguem cruzar a fronteira. Há registro de mortos, feridos e deserção de militares. No Congresso Nacional, expectativa quanto à chegada da reforma da Previdência na CCJ. A Comissão de Constituição e Justiça deve ser instalada nesta terça-feira. E para os contribuintes, já está disponível o programa para preenchimento da declaração de imposto de renda. O prazo para entrega da declaração começa na quinta-feira da semana que vem, dia 7, e vai até o dia 30 de abril. E aqui em Brasília, a polícia descobre um laboratório clandestino de drogas. Foram encontrados 28 quilos de maconha, além de skunk e cocaína. Quero fazer um convite a você para vir com a gente na nossa programação. A gente tem o Nacional em Forma de hora em hora, o Repórter Nacional, daqui um pouquinho ao meio-dia, a Agência Brasil, a TV Brasil e aqui no EBC na Rede. Um bom dia e uma boa semana a todos.